James R. Barton. É uma figura lendária do Velho Oeste, conhecido por seu papel como o segundo xerife do condado de Los Angeles, Califórnia. Nascido no Missouri, inicialmente trabalhou como carpinteiro e serviu na Guerra México-Americana. Em 1851, Barton foi eleito xerife do condado de Los Angeles, mas renunciou após o linchamento de um de seus prisioneiros por um grupo de vigilantes. No entanto, ele retornou ao cargo um ano depois, em um momento em que o condado estava assolado por uma violência desenfreada, com uma média de uma morte violenta por dia. De volta ao cargo, James R. Barton começou a arrumar as coisas em ordem, até que, em 1857, Barton liderou uma audaciosa missão para capturar a notória gangue Flores Daniel, em especial seus líderes, Juan Flores e Pancho Daniel, que haviam saqueado recentemente a cidade de San Juan Capistrano. Ignorando os avisos de um proprietário local de fazenda sobre a desvalorização